E aí, gente? Belezinha? Tudo certinho? Então, pra quem não me conhece, meu nome é Diego, sou o namorado da Jaqueline e eu tô invadindo o canal dela hoje aqui pra poder fazer uma surpresa pra ela. Tá cheio de mosquito aqui, gente. E hoje ela vai comemorar a marca de 1 milhão de inscritos no YouTube. A festa vai ser lá na Mansão Carioca, tá? E eu vou aproveitar essa ocasião pra poder fazer uma surpresa pra ela. Você já imagina o que que é? Acho que sim, né? E eu vou pedir a Jaqueline em casamento. Vai ser uma surpresa e eu acho que ela vai ficar bastante feliz com isso. Eu já tô com as alianças aqui. Eu tô muito feliz pela conquista dela, por essa marca de 1 milhão. E poder estar comemorando do lado dela é muito importante também. E amor, hoje chegou o nosso momento, tá? De dar mais um passo na nossa relação. Mais um passo à frente. Importante e marcante para as nossas vidas. Porque já são quase 6 anos de namoro, então essa é a hora do noivado mesmo. E eu já tenho certeza que é isso que eu quero. Eu quero ter você ao meu lado pra sempre, pro resto da minha vida. Eu te amo e vem que eu tô te esperando, tá? Beija! Essa música, ela é um pedido de casamento. Se você quer ficar muito tempo com essa pessoa, de pijama, maquiada, desbocado, educado. Eu te quero de qualquer jeito, com raiva ou medo, de fogo ou desejo, suas virtudes. Meu coração tá pronto, esperando por você. Com você tudo fica tão leve que até eu te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais um mundo. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Tava bem tranquilo, mas agora eu tô um pouquinho nervoso, sim. Não consigo segurar, tranquilo. Só pelas fotos dá pra ver o quanto que a gente passou e cresceu juntos até hoje, né? No caso, não é 6 meses, são quase 6 anos. Que vai completar no dia 3 de abril do ano que vem. E como suas fãs também, o pessoal, todo mundo sabe, como foi falado no vídeo também, eu realmente nunca pedi. Você me namorou desde quando a gente começou lá em 2013. Eu nunca cheguei pra você e disse: quer namorar comigo? Não, fui direto nos pais e foi. Onde a gente conheceu na igreja, foi muito bem rápido, molecão mesmo. Queria agradecer a Deus por ter você em minha vida, apesar de todas as dificuldades, de tudo que a gente passou e a gente tá aqui até hoje, né? Tá pra ver na fuça aí antiga, nossa. E eu sinceramente não imaginava chegar até onde a gente chegou por muitas coisas, mas graças a Deus eu tô aqui. Sabe que você é muito especial na minha vida, eu te quero pra sempre comigo. E nessa noite aqui, nessa comemoração, esse dia é muito especial pra você que tá comemorando 1 milhão de inscritos. Eu não vou te pedir namoro. Bom, nessa noite aqui, aproveitando toda a ocasião, toda a festa.
Eu te amo muito, você sabe disso. Na frente de toda a minha família lá em cima, lá. Sou muito grato por gente estar aqui por tudo. Meus amigos aqui também, estão comparecendo desde pequeno e a todo mundo, todo o pessoal. Eu fico muito feliz mesmo, de verdade. E nessa noite eu quero fazer a seguinte pergunta. Vida, você quer casar comigo? From shining through, it's true, baby, let the light shine through, if you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?